A equipe do Corpo de Bombeiros foi acionada por volta das 3 horas da manhã desta quarta-feira para atender ocorrências de quedas de árvore devido ao forte vento que predomina em Laranjeiras do Sul. Os casos mais graves foram registrados na Avenida José Campigoto, na rua que fica atrás da BB, na Rua Mateus Piovesan, no bairro Nossa Senhora Aparecida, e na Avenida Álvaro Anatel de Camargo, onde árvores também caíram nas ruas. O Corpo de Bombeiros e a Prefeitura Municipal fazem a limpeza das ruas para que o tráfego flua normalmente. Com reportagem para o Portal Cantu, Bruno Silveira.